que é isso? Coitado. Não, não quer mirar nada. Coitado, é um coice. Veio parar pra ajudar. Saquear? Ah, vamos lá. Hatch button. Saquear. Parece que já morreu mesmo. Ia te ajudar, amigo, mas... Você levou uma fuça! Levou uma... Não entendi essa não, viu, cara? Muito doido, velho. Muito, amiguinho, eu ia te ajudar, mas... Levou no meio da... No meio da fuça aí, ó.